Oi, minha gente! Hoje nós vamos aprender uma nova família, a família do F. F. Vamos ouvir a musiquinha? Tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou. Vamos, gente, arrasta o pé nesse salão. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. F de fogo. Vamos, gente, arrasta o pé nesse salão. Que coisa bela. Então, olha como é fácil. O F minúsculo, ó, faz a curvinha, desce e faz o lacinho. E o F maiúsculo. Nós vamos agora fazer nossa leitura do F. F de fogo, F de fogueira. Vamos lá para a nossa leiturinha. Ó, o F chamou o A, ficou Fá, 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 Fá. Agora, o F chamou o E, Fé, Fé, Fé. Olha o Fé. O F chamou o I, ficou Fi, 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 Fi. O F chamou o O, ficou Fó, de fogueira, de fogo. Cuidado, viu, pessoal, no São João. Não vamos brincar com fogo e nem na fogueira, que não vai poder nem acender, né? F chamou U, ficou Fu. Vamos para a nossa leiturinha. Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. F de fogueira, F de fogo. Tchau, amores!